Pronto. E aí, povo, já estamos aqui na. Como é que é? Armado, né, Val? Deixa eu baixar um pouquinho o volume aqui, acho que tá muito alto. Estamos aqui já prontinho para proporcionar a vocês, tentar, né, proporcionar a vocês mais um momento de alegria. E o meu celular já ficou doido ali. Boa noite, meus amores! Bora ver o Zé pintar. É gostoso ver o Zé pintar, Deixa eu travar o gente. foco da coisa aqui, para não ficar chacoalhando. Já tem bastante gente aqui te aguardando, Zé. 40 pessoas. Que bom, hein? Começou bem, Cida Antunes. Boa noite, Cida. É verdade, essa música é maravilhosa. Artesanato em ação. Eu sou a Leonice Oliveira. Oi, Leonice, boa noite. Um beijo para você. Tá, um beijo para você e para todos aí da sua cidade. Arthur Nogueira, São Paulo. Marinalva Correia, essa música nos transporta para um lugar especial. Com muita paz e harmonia. Isso aí, Marinalva. Pode falar, Zé. Não, pode ler os comentários aí. Enquanto vai lendo os comentários lá, nós já vamos aqui olhando, aqui, bisbilhotando as coisas aqui, ó. Andei imprimindo umas uvas, uns mamão, umas coisas aqui para a gente ter uma referência. Só que essa gravura aqui, ela é inédita, né? Não tem, não existe. Existe agora, né? Porque a gente está fazendo já, mas não foi copiado, inventando. Se ficou feio, não importa. O importante é que não inventamos, né? Boa noite, Maria Helena. Eliane Henrique, boa noite, meus ídolos. Obrigada por continuar essa live. Agora posso acabar a minha tela. Amo vocês dois. Nós Obrigado, também. Nós gente. também. Um beijo, Eliane. Val, só um pouquinho só. Eu mandei o link para uma tia minha que eu gosto muito. Não sei se ela está assistindo. Ela disse que ia assistindo. Não sei se ela está conseguindo. A tia Vou ver. Paula. Será que ela está lá? Vê aí. Tô descendo aqui Se ela agora. estiver lá, ela puder mandar lá. Beijos, Vamos ver. Beatriz. Marcelina, boa noite, Val. Espero nada atrapalhar. Já não consigo assistir a três lives. Ah, vai assistir hoje. Hoje a Urucubaca sai. Hoje vai. Boa noite, Sada. Beijo. Oi, Sara. Boa noite, minha querida. Eu acho que vai ter flor novamente sábado, viu, Sara? É. Lúcia Michelucci, boa noite a todos. Beijos, queridos professores. Beijos, boa noite. Oi, Shirley, boa noite. Aguardando. Que bom que você tá aí, minha querida. Um beijo nosso. Olha só, vai ter hoje, hein? Tem caixinha do Hoje vai ter caixinha mistério. de mistério. Robilene Gomes. Oi, Zé. Oi, Val. Boa noite a todos. Boa noite. Giva Neide. Boa noite, querida. Boa noite, casal de artistas diferenciados. Sei que vou aprender mais um pouco com vocês. Vai mesmo. Vai Fica sim. ligada. Não sei o que eu tô fazendo com essa colherzinha na mão Carla aqui. Ruiz. Boa noite, Zé e Val. Que bom mais uma live aqui com vocês. Sábado vocês fizeram muita falta. Vocês já fazem parte das nossas vidas. Somos uma família. É verdade, meu amor. Mas tá aquele vucu-vucu das Ah, eleições. eu acho que a nossa live, eu ia passar muita raiva naquela live. É Você deve ficar foguete, é tenso. motoqueiro fazendo banzé aqui na porta. Eu não sei o quê. Eu falei, ah, hoje eu vou evitar de passar raiva. Robilene Gomes Teixeira. Val, já me inscrevi no canal da Shirley. E no canal da Fran. Opa, meus E no meu? aplausos. Lógico que ela tá aqui, Maria Brincando, José brincando. Madeira. Boa noite, Val e Zé, casal abençoado. Boa noite, Boa Robilene noite, Gomes. gente. Zé pinta uma noite com o céu bem escuro, repleto de estrelas, muito brilhantes. É o que eu mais gosto de fazer, olhar para o céu e contemplar as estrelas. É, boa ideia. E faço isso desde criança. Eu também sou assim. Levanto madrugada e fico lá fora olhando pro céu. Com a Maria Via. Oi, Maria Via! Um beijo para você.
Zé? Cadê nossa estrela? Terça-feira, o Zé vai concluir o retrato da Gabi, aqui ao vivo. É, ficou pra terça-feira. Boa noite, viu? Luiz Carlos Machado, boa noite, gente boa. Boa noite, Luiz Carlos. Boa noite. Cida Antunes, boa noite. Ó, enquanto isso, eu vou ajeitando aqui, ó. Robilene Gomes ficou, ficou triste sábado à noite, vazia. É. Maria José Gomes, boa noite, casal sensacional, adoro vocês. Obrigada. Teve um que ficou até bravo comigo lá, Val. Thaís Marcelina, boa noite. Val e Zé Arantes, boa noite, minha querida. Camila Silva, boa noite, Val e Zé Arantes. Boa noite, Camila. Olha, Gustavinho tá aqui também hoje. Oi, Gustavo, um beijo pra você. Dizendo aqui, oi, gente, eu não estava presente nas outras lives, mas nessa eu posso assistir. Isso pode é, mesmo. Pode. Então é isso, né, Val? Posso, né? Pode. Aqui depois eu continuo. Então, gente, se for ler todos os comentários, vocês sabem que daí vai ficar a live toda só em comentário, né? A vontade é, né, Val? É, mas não tem jeito, né? E aí, gente, pra quem tá aí assistindo pela primeira vez, é o seguinte. Aqui é ao vivo, e ao vivo vocês sabem, né? A gente, às vezes, fala bobagem, a gente brinca, aqui a gente vai falar tontice, a gente vai dar risada... A nossa live é assim, é cheia das brincadeiras, cheia das risadas, cheia das historinhas e tal, e muito ensinamento também. Então, eu estou avisando aqui, porque tem gente aí que às vezes não gosta, né, assim, de um vídeo desse jeito, então já está sabendo, já adiantado. Mas, a gente tenta fazer de tudo para agradar, né, então é impossível agradar todo mundo. Mas considere a nossa boa intenção, né, Val? Porque a gente tem vontade de agradar todo mundo. Se tivesse um jeito de saber, uma fórmula de agradar todo mundo, era esse jeito que nós ia fazer. Mas enquanto nós não achamos o jeito, nós vamos assim mesmo. Durante a gente vai se falando. Então, gente, vamos continuar aqui dando a sequência nessa obra aqui, que é a pintura da Dona Benedita. Uma pessoa que a gente gosta muito, né, Val? Ela tá sempre aqui empenhada, ligando pra gente, conversando. Ela tá no vucu-vucu. Então, ela é uma pessoa muito especial pra nós, por essa razão. E assim, então, pronto pra começar, né, Val? Você já leu todos os comentários? Já posso mandar ver aqui? Pode, posso partir para pintança? Então, lá. Vamos fazer agora aqui o quê? Mamão. Por que que eu vou fazer o mamão? Por que que eu vou fazer o mamão? É porque se eu fizer a uva está na frente do mamão. Depois, na hora de fazer o mamão, tem que estar fazendo assim, ajeitando em volta dele. Então, eu faço o mamão. Depois, na hora de fazer a uva, a gente sobrepõe em cima do mamão. E aqui, eu não fiz essas uvas aqui, esse tacho tá embaixo, porque eu vou fazer umas uvas aqui. E esse quadro aqui, ele tá naquele ponto assim, ruim. Porque ele não secou, mas também não tá molhadinho. Então, vai dar um pouquinho de trabalho, mas o bicho é teimoso, né? Eu sempre aviso aqui, ó, teimoso, consegue as coisas. E como nós somos um desse tipo... Então, nós vamos conseguir, com certeza. Muito lindo esses tijolinhos. Eu acho que fica muito bem essa pintura com esse fundo de tijolinho, porque representa bastante sítio, né? É. A simplicidade. É, tem gente que não gosta do tijolinho, mas é como eu falei, né? A gente não sabe, né? Como é que a gente vai fazer um negócio que todo mundo gosta, que não escapa nenhum. É difícil, viu? Tem outros que já gostam só do tijolinho. Se pôr uma pedra aqui, não quero pedra. E se pôr é assim, então a gente faz tijolinho, depois outra vez faz pedra, depois outra vez faz isso, faz aquilo. E assim, aos poucos, a gente vai fazendo mais ou menos conforme o gosto das pessoas. E aqui, então, gente, eu vou fazer aqui o mamão e eu vou começar. Só que antes de fazer o mamão, eu vou ter que fazer essas uvas que estão aqui, ó. Pra eu poder depois sobrepor o mamão lá.
E essas uvas que estão lá, não sei que cor que eu faço. Que cor que eu faço as uvas, será, vó? Deixa eu ver. Essas aí faz verde, amor. É? Uhum. Verde. É. Ou então faz aquela uva bem escurinha. Aquela azulona. A Benedita gosta daquela uva bem escurinha, quase preta. Acho que ela gosta dessa aqui, né? É. Essa azulona aqui. Fica até mais alegre, né? Vou fazer dessa azulona aqui então, Zé. Então vamos lá. Vamos fazer que essa paleta aqui é a paleta que estava aqui mesmo, por isso que está anguzo assim de tinta. E eu não ligo muito para paleta, para mim a paleta é o de menos. O que é o de mais para mim é a pintura. A paleta pode ser lá um prato, um papelão, qualquer coisa. Mas a pintura não, a pintura vocês têm que ficar esperto que a pintura tem que ficar bonita. Então, gente, ó, é um azulão. Então, vou pegar, vou misturar até um preto nesse azul aqui. E vou fazer aqui, ó. No fundo aqui. O preto aqui já tá, a tela já tá aparecendo. Ó. Pouca tinta quando vai trabalhar com a cor escura, assim. Usa pouca tinta, gente. Pouquíssima tinta, porque senão... Depois não tem como clarear. Põe claro em cima, ele escurece de novo. Põe claro, escurece de novo. Daí... Vai ter que pôr aquele monte de tinta para conseguir. E aqui a gente não coloca muita tinta. Às vezes a gente até tem vontade de colocar um excesso de tinta, mas não coloca porque senão vai demorar meses para secar. E esses quadros são encomenda que vão para longe. Então aí a pessoa vai ter que esperar 6 meses para receber o quadro. Então a gente não faz assim. A gente coloca ali um pouquinho a tinta, a camada assim fininha, bem para o quadro secar logo, para a gente poder enviar logo. Então a gente faz primeiro um fundo escuro com pouca tinta, depois a gente pega aquele azul, que é o azul fita lucianina. Eu vou falar o nome das cores que a gente usa aqui, porque as pessoas perguntam isso, mas como eles perguntam isso? Como se fosse a pergunta mais importante da pintura, não é, gente. Mas é importante também, então vamos lá. Aqui tem o azul fitalocianina, amarelo limão, mas pode ser qualquer amarelo. Esse aqui mesmo não é o amarelo limão, não. Mas eu uso geralmente amarelo limão. Esse aqui é um laranja aqui que eu coloquei porque eu estava pintando outra coisa, usei a mesma paleta, então nem vou usar esse laranja, eu acho. Para pintar esse quadro aqui, amarelo limão, azul fitalocianina, branco, preto e magenta, que não está aqui ainda. Mas vai estar porque eu vou colocar. Pode ser o magenta da gato preto, não, da cor fixa ou da acrylex. Mas como eles não estão patrocinando eu, então é da Forkix e da Alicrex, né? Como é que? Porque se não tiver patrocínio, não tem anúncio. Então é isso, gente. Deus o livre se eu falar cor fixa e acrylex. Né, vó? Isso. Então, lá. Deixa eu dar boa noite para o Antônio José, rapidinho. Tereza Puxa, Antônio José, Laurinda, Leda Billy, Alda Lemos, Amilson Gomes, Rosali Castelo, Kátia Nunes. Beijo, meus amores. Agora eu vou deixar o Zé pintar. Depois volto chamando mais gente aqui que eu não falei, tá bom? Vai lá, Zé. Então, gente, feito o fundão, depois a gente pega um azul clarinho, pode até colocar um pouco de magenta para ficar mais tchan ainda, e vem fazendo uma luz sobre as uvas, e principalmente mais intensa nessas que estão em primeiro, mais para frente, né? Mas aqui é só umas 3 uvinhas, vou fazer uma mão, depois eu vou, aqui vou explicar bastante, que tem bastante coisa, bastante uva ali. Então é isso, gente. Ó. Lá é só uma azulvinha. Ó, meu gato ameaçando o pulo aqui em cima. Eita! Eu não vou deixar Pitoco pular aí. Ó. Faz só um voltinho primeiro. Depois a gente pega um pincelzinho mais macio. Uhum. E faz um acabamento. E aqui, ó, eu vou fazer uma na frente de todas aqui, ó. Ó. E essa daqui eu vou evidenciar um pouquinho mais a luz. Ó, não precisa envolver tanto assim, não. Porque a uva, pelo que eu tô vendo aqui, ó,
Pelo que eu tô vendo aqui, ela não é tão envolvida assim, ó. Ela tem umas coisinhas branquinhas. Só que tem umas uvas que. Deixa eu ver. Vamos ver se tem. A gente faz usa uma referência, assim. Às vezes a gente sem referência faz até mais bonito, mas é bom a referência. Sabe por que que eu gosto da referência, gente? Porque às vezes a gente tá fazendo um negócio e a pessoa fala, mas não é assim. Tal. Daí a gente tem a referência, que é uma foto. Eu só uso foto, não uso pintura para referência. Aí não tem questionamento, né? Aí é aquilo mesmo. Então, gente, tem coisas, por exemplo, às vezes a pessoa conhece, porque tem bastante jeito de uva. Às vezes a pessoa não conhece aquele jeito que a gente está falando, ele fala, não, uva não é assim. Essa daí tem aqui na minha casa. É, inclusive aqui na nossa casa aqui tem. Vou buscar lá embaixo para você. Nós plantamos um pé de uva aqui, eu plantei, eu comprei uma mudinha, plantei, ela cresceu, ficou coisa mais linda. Agora tá carregadinho de uva. Coisa mais linda. Não se esqueçam de deixar joinha pro Zé, Eu. gente. É isso mesmo, gente. Eu quero Tá joinha, faltando porque joinha com aí. joinha eu fico mais feliz e pintor feliz pinta muito mais bonito. Já deixei o meu. Então vamos lá. Mamão, vamos lá, vamos ver se não tem um mamão aqui. Eu já fiz um mamão esses tempos atrás aí, mas vamos ver. Vamos tirar. É que nem uma vez eu tava fazendo uma maçã, né? Eu fiz uma maçã e fiz uns pinguinhos na maçã assim depois, no final. Mas gerou tanta crítica que esse pinguinho, mas gerou crítica. Tinha gente que esculachou. Poxa vida, gente. Olha bem na maçã, tá cheio de uns pinguinhos. Tinha uns pinguinhos ocre, né? É que ninguém faz esse pinguinho quase. Inclusive aqui, ó. Aí, ó. Aí. Aí aqui os pinguinhos. Não sei se tá dando pra aparecer. Olha os pinguinhos. Não, não apareceu, Não. Poxa. Será, não? Tem que aparecer. Ó, tá cheio dos pinguinhos por aqui. Ó, aqui perto daí ela não foca. Olha lá. Olha lá os pinguinhos. acho que é porque tá atrasado aqui. Olha lá. Cheio dos pinguinhos. Ó, Fica lindo, eu nossa. adoro, mas não Acontece foca. que quase ninguém pinta esses pinguinhos. Daí, como eles não Eu vê, tô com preguiça eles já agora. consideram que tá errado, gente. Olha só. Mas esculachar comigo. O que é isso? Você tá, a tua maçã tá podre? Não sei o quê. Poxa, teve gente que falou até coisa absurda pra mim lá. Eu fiquei com tanta raiva. Fui lá e desativei os comentários. Tá, amor, esqueci. Vamos Não, pintar. eu tô bravo agora. Não vou pintar mais. Brincadeira, gente. Vamos Brincadeira. pintar. Não tô bravo nada, não. Eu sou calmo. Sou daqueles um que tem a maior calma do mundo. Treina. Entra na academia, treina karatê. Primeiro estuda anos, até fica bom de briga, para depois ir lá. Calmo, calmo, né, Val? Com paciência. Brincando, gente. Não sou, não, nunca briguei na minha vida. Então, vamos lá, pintar. Vamos partir para pintando, porque o povo já tá ficando bravo. Que falação, que não pinta nunca, esse rapaz. Deus do livro, vai. Que homem que não pinta, que só fala. E hoje eu vou contar uma historinha engraçadinha, gente. Não, pinta primeiro. Não, eu quero contar já. Pinta primeiro. Depois conta a história. Não, eu não falei que eu vou contar agora. Falei que hoje eu vou contar uma historinha engraçadinha. Então, gente, vamos ver. Vamos pintar essa parte aqui do mamão, que é um vermelho. Mas não é um vermelho qualquer. Ele não é um vermelho magenta, mas também não é um vermelho laranja. E não é um vermelho. Ele é um vermelho. Que significa magenta com uma amarela para conseguir um vermelho. Só que esse vermelho, gente, ele tem que ter um pouco de branco, gente, para dar uma quebrada naquele tianzão, assim, muito vermelhão. Então, ele é um vermelho assim. O mamão bem madurinho, gente, ó. Foguei também, mas não tem problema. E assim nós vamos pintando, mamão. Vou usar o amarelo aqui, vamos variar um pouquinho, porque ele também não é chapadão, só uma cor. Ele é um amarelo. Só que tá muito escuro. Ficou muito escuro. Vamos pôr mais branco. Vamos lá. Aqui a gente mistura as cores, a gente não usa cor pronta, não. Sabe por quê?
que eu não gosto de cor pronta, porque aqui, gente, eu estou ensinando. O objetivo dessas lives é ensinar as pessoas. Então, existe uma coisa mais boa para ensinar do que mistura de cores? Aí a gente vai ensinando tudo uma vez só. Estranho. Acho que o pincel está sujo de preto. Deixa eu ver aqui. Porque a gente mistura a cor lá, vai passar aqui, ela fica diferente. Deixa eu limpar bem o pincel, gente. Acho que ele está sujo com preto. Aí tá dando interferência no tom. Vamos tirar todos os vestígios de tinta dele. Vamos lá, agora acho que vai dar. Então, gente, eu costumo ensinar as pessoas a misturar as cores. Aí, agora o pincel estava sujo. Então, a gente vai fazer uma cor aqui, um laranja meio avermelhado. Que Val, você está dando risada de mim, você está caçoando de eu? Esse canal está não sei nem como é que ele conseguiu limpar o pincel. Eu acho que é o querosene. O querosene tá tão sujo. Eu acho que é o querosene que tá sujo. Esse Zé tá cheio de querosene ali limpinha. O querosene tá tão preto quanto o pincel. Ai, Zé. Ainda bota bem na frente da câmera. Eu fui. Vou te matar. É Marina, eu vou te matar. Ai, ai, olha que linda essa polpa desse mamão, menino. Assim que eu gosto de mamão. Agora há pouco comi um pedaço de mamão ali, Val. Ele tá desse jeito aqui. Inclusive dá pra pegar lá, né? Mostrar pro povo ao vivo e a cores. Mas daí eu vou querer ficar comendo mamão. Então, gente, é isso aí, ó. Agora, vamos chegar até na beira. Não. Vamos clarear aqui. Aqui ele vai ficando um pouquinho mais amarelo. Só que não é tão amarelo. Ele é meio amarelo, meio branco, assim, ó. Então, gente, o querosene meu que tava sujando o pincel. Ele só limpou porque eu passei num papel higiênico. Porque aí sim o papel absorve. Tá vendo, gente? Aqui é assim. Se vocês tiverem querosenão lá, tudo sujão e não tiver mais, meio mercado já fechou, vocês limpam nele mesmo. Depois vocês esfregam o papel higiênico. Um papel higiênico, tá vendo? Tudo tem o seu lado bom. Esse é o lado bom do ruim. E aí, vamos fazer as beiradinhas agora do mamão. Que eu tô vendo aqui, ele é clarinho. Val, a gente fica especialista em tudo, né? Eu, quando eu era novo, eu andava de carro pra baixo, pra cima, sem carteira. E eu era meio doido. Um dia eu fui até em São Paulo sem carteira. E aí... Naquele tempo não tinha multa. Ah, mas se os guardas pegassem, era pepino, meu amigo. Aí o que acontecia? O que acontecia? O Zé ficou especialista em se safar de guarda. É isso, claro, mesmo, que foi, doutor José. Foi por uns tempos. Depois eu aprendi, tirei carteira, tudo bem, né? Daí eu passava lá, parava lá no quarto, pôs de guarda pra tomar água, só pra mostrar isso. Só pra fazer graça. Só pra ver se ele carteira, assim, né? Pra te mostrar. É, daí ficava querendo pegar as carteiras, ninguém pedia carteira, não dá uma raiva. Então, gente, aí Val, tinha um lugar que tinha uma dissidona, assim, né? E lá embaixo os guardas costumavam ficar. Só que aí eles ficavam escondidos. E a gente via a rodovia. Aí lá de cima, na hora que descer a descida, eu ficava olhando o trânsito. Se naquele ponto os carros estavam passando tudo devagarinho, podia voltar para trás que os guardas estavam lá. Se tivesse passando tudo depressa, os guardas não estavam. Entendeu? Então, de tudo quanto é situação, quanto é lugar que tinha guarda, eu já sabia o esquema. Até que um dia eu contei a história da moto aqui, né? Que eu fugi de guarda. Sofri que nem condenado. Mas depois, né? Tirei carteira e tal. Deu tudo certo. Essa cor que você botou no mamão é alaranjado? É, eu misturei o vermelho, um pouquinho de amarelo e um pouquinho de branco.
Fez um tom É, fiz um alaranjado. tom laranjado, bem um laranja. O branco foi para tirar aquela vibração, aquela cor vibrante, tá? Sabe? A gente, porque é uma cor suave, assim, não é aquela cor. Como é que fala, Val? Uma cor assim que não é vibrante, assim, que a gente quebra um pouco aquela intensidade da cor. Esqueci a palavra, mas todo mundo já sabe o que eu quis dizer. Dá mais leveza à É, tonalidade, fica mais natural a suavizar cor do mais. mamão. Então, gente, ó. Agora aqui no meio do mamão tem uma coisinha branquinha, gente. Branquinho. E aí, esse branquinho vai rodear em volta disso aqui, que é o meio do mamão. E também pro lado de cá, né? Tá. Antônio José disse que você mudou o pano, mas não mudou o querosene. Ah, eles viram pano meu. Viu o querosene também? Olha, gente, hoje eu tô de panão novo. Olha, gente, acabou o tempo das vacas magras. Agora eu ganhei uma tonelada de tinta da. Como é que é o nome dela mesmo? Zila. Da Zila. Ei, Zila, você não sabe a felicidade que você proporcionou esse pintor. A gente ser pobre tem lá os momentos de ver. É, vantagem até, porque aí qualquer coisinha boba faz a gente ficar na felicidade tão grande. Né, vó? E aí, gente, vamos lá. Vamos partir para mais pintança aqui numa mão, ó. Tem uns negocinhos Aqui a aqui. Milson tá falando, Zé, não liga para as críticas, muitos que criticam, um mestre igual não se sabe de nada. Eu não ligo mesmo, não, gente. Lá eu liguei porque, poxa, uma falação que não tinha fim. Daí, ó, todo mundo queria falar mal da minha maçã. Inclusive, acho que esse vídeo tá aí ainda. É, eu vou tirar ele porque, na verdade, ele não ficou muito bom mesmo. É um vídeo antigo, sabe? Mas acho que eu vou deixar privado só para os membros VIP, porque ele serve para aprender um pouco, mas, na verdade, se eu fizer um outro agora, eu vou fazer muito melhor mesmo. O que você tá querendo? Quase derrubou eu, que eu tava puxando o pano que tá no meu pé. Agora a gente dá uma envolvidinha. E aí, gente? Com pouca tinta. Você tá bem, ó? Com pouca tinta, nós vamos fazendo esse branquinho aqui dentro. Agora eu vou fazer uma cor escura aqui. Que vai ser? Deixa eu ver a cor que vai ser. Acho que eu vou fazer um marrom escurão. Como é que faz marrom escurão? Como é que faz marrom escurão, Zé? Você pega o magenta e o amarelo. E depois pega um pouquinho de preto. Pronto, já você fez o marrom. Só que peguei muito preto, daí estragou tudo. Marrom. Que seria o marrom. Para quê? Para fazer a semente? É, eu vou fazer um fundo escuro lá. Marrom, isso aqui. Só que nessa etapa, gente, é pouca tinta porque é um fundo escuro. E quando a gente vai trabalhar com uma cor escura de fundo, nós temos que usar pouca tinta porque a gente vai vir com claro em cima. E esse claro tem que aparecer, gente. Se for muita tinta, o claro não vai aparecer. Ele vai misturar com a tinta de baixo, aí você vai colocar mais e mais e mais. No fim vai ficar aquele anguzão, vai misturar tudo, ficar horrível. Então é assim. Tem que fazer planejando tudo antecipadamente. E agora vamos lá pegar um pincelzinho fininho, se eu achar. Acho que isso aqui vai dar. Esses pincéis, gente. Também não sei, não tem nada de especial nesses pincéis. São pincéis que a gente compra aí mesmo. Os pincéis especiais aqui são esses que eu preparei, que é o de pelo de lobisomem, que tem e tem aquele lá, o que pincel que é ruim, que é bom porque é ruim. E aqui tem um aqui que já tá ficando quase já, ó. Ó, já tá começando a ficar ruim, ficar bom de tão ruim que é tal.
Deixar ela ali, ó. Essa aqui é a relíquia. Tá, e aí tem uma novidade aqui, gente. Eu comprei um pincel que eu gostei muito dele e eu vou passar para vocês essa novidade. Eu fui comprar na loja, inclusive ele é baratinho. Deixa eu ver quanto que eu paguei aqui. Paguei R$ 8. Oi, linda, não interfere não, tá? Que? Dá para cobrir certinho. Ela tá perguntando se a tinta do desenho não interfere. Não. Não, porque a gente está usando uma tinta de cobertura em cima, né? Olha, gente, eu fui comprar uns pincéis desses daqui, ó. Caro pra caramba. Me deparei com esse pincel aqui. Da Tigre também, só que ele tem as cerdas curtas e macio, super macio. Fica bem curto. Eu falei, ah, vou comprar pra me ver, gostei assim. E não é que ele é bom, ó. Gostei muito dele para fazer assim, um envolvimento assim, muito bom mesmo. Gostei demais. Então, ó, é o pincel, não posso falar Tigre porque não patrocinei, então é o pincel do Grit. No Grit. Como é que fala Tigre sem falar Tigre, Val? O Trig, é do Trig. Pronto. Marca Trig. Então, gente, é isso aí. Passar as novidades. Hã? Ou então grita. Eu acho que o Trig fica mais legal, mais chique. Ué, agora eu peguei o Boa pincel aqui. noite, Vera Lúcia. Acho que esse daqui. E aí, vamos fazer as bolinhas da Maísa mamão. Rodrigues, Maria José Palarete. Boa noite. Linda Santos, boa noite. Peguei a live, havia pintado quase tudo. Estava começando a pintar uma mão. Ela que perguntou se a tinta interfere. Falei que não. Não. Essa tinta que a gente faz no fundo aqui é uma tinta que seca, tá seco já, não seca na hora. Então, gente, ó, vamos fazer agora aqui umas bolinhas. Vamos aumentar essas bolinhas aqui, ó. Ó, com uma corzinha mais clara um pouco. Pode ser a mesma cor aqui, ó. Um pouquinho mais clareia um pouquinho. E vamos fazer umas bolinhas, ó. Não precisa ser clarinho, não. E essas bolinhas, gente? Não precisa fazer uma atrás da outra, ladinho do outro. Faz uma por cima, outra por baixo e tal. Porque ela vai ficar toda espatifada dentro da mamão, né? E pera lá, antes de fazer essa bolinha, deixa eu fazer uma coisa aqui. Tá esquecendo. Vamos fazer uma sombra aqui, ó. Vamos escurecer um pouquinho, gente. Vamos escurecer um pouquinho. Pra dar um volume nesse negócio aqui. Volume. Tá, agora vamos fazer os coisinhas. Tem que ser um por um, gente. Não tem jeito de fazer batidinho, nada disso não. Aqui não tem escape. É um por um. Sem choro nem vela. Posso até escurecer mais aqui dentro aqui. Mas Eu depois. acho que mais escuro fica melhor, amor. É, Eu mas gosto tá. preto mesmo, sabia? Não, eu também coloco. Mas também não, mas não, nem, não é em todo, não, Val. Não é tudo, não. Tem uns que é apanhado meio que não tá muito Então, eu bem. vou variar bastante aqui, eu tomo. Depois eu vou voltar a clarear. Isso aqui é um fundo já meio parecendo já, né? Eu não sei se tá aparecendo, a câmera tá aparecendo bem o efeito. Amanhã nós vamos pintar na live, gente, papoulas vermelhas, tá bom? Vou fazer um arranjo bem bonito para nós pintar ao vivo. Será que a minha tia conseguiu entrar na live? Às vezes ela até tá assistindo e não consegue falar, né? É isso aí, gente. Agora a gente pega um pincelzinho fininho.
E vamos dar uma. Linda Santos, é, disse que a tinta do no fundo seca na hora. Então o fundo da pintura é de parede foi feita com acrílica? Não, meu anjo, aqui tudo com tinta a óleo. Que não, falou que acho é? Que é o desenho. Esse desenho aqui do fundo, ó. Isso daqui a gente pinta com uma tinta. Tinta de tecido. Tinta de tecido, tinta, qualquer tinta que seca logo. Pode ver que é essa só aqui. Só no desenho, Flor. Ó, eu vou reforçar alguns lugarzinhos assim, ó, pra dar uma profundidade ali, ó. Boa noite, Maria da Penha. Um beijo. Oi, Lua. Lua Murim, boa noite. Tá chovendo muito na Bahia, em Belo Horizonte. Tem gente que não tá conseguindo assistir. É isso mas mesmo. Depois assiste. Oi, Janete. Olá, queridos maestros, senhora Vale e senhor Olha, Zearantes. Legal, gente. Espero com tanta felicidade estar com vocês de novo. Estas classes terem magia. Bênção sempre desde Costa Rica. Obrigado, bênção para você gente. também, querida, daqui do Brasil. Um beijo. Obrigado por estar assistindo nós desde lá longe. Isso faz Boa a gente ficar noite, mais Vera feliz, né? Lúcia. Ah, vou dando uns delineadinhos aqui, ó, para escurecer essa sementinha, ó. Aqui não tem jeito, não escapa. É uma por uma mesmo e fim de papo. Boa noite, Luiz Arantes. A Luísa tá lá? Tá. Oi, Luísa. Luísa é minha irmã, gente. Ela tá aí. Hoje eu não posso mentir porque ela tá aí para desmentir. Berenice, boa noite, professores abençoados, diretamente de Dublin. Deus abençoe suas mãos. Amém, Obrigado, gente. querida. Amém. Obrigada, Berenice. Então, sábado não deu. Para quem tá chegando agora aí, ó, deixa eu justificar de novo. Sábado, gente, eu comecei já dia inteiro aquele foguetório, aquele banzé. E uns motoqueiros corria para lá, corria para cá e fazia aquela farra. Eu falei, ah, não vai dar isso. Hoje não vai dar certo, não. Porque eu moro bem aqui, bem no centro da cidade, bem no lugar do Fucu-Vucu mesmo, né, Léo? Aí eu falei, não vai dar. Hoje não vai ter jeito. Mas pode ser, né? E nada, aí chega, tava já de noite, já quase chegando a hora, falei, não vai ter jeito mesmo. Eu vou passar é raiva hoje aqui, então não vou fazer essa live. Eu até pensei de ligar o microfone, um outro microfone aqui, mas daí tinha que, na hora que eu tive essa ideia, já tava muito em cima da hora também, não dava tempo. A Leda Bíblia diz que lá onde ela tá também tá trovejando muito. Até caiu aqui. A conexão. Tá assim, esses dias tá assim, tem lugar que não. E aquele dia que a Valdilene tava fazendo a live que sumiu tudo? Oi, joinha, um beijo, querida. Ó, no meio aqui tem umas fibrazinhas, boa noite, tem umas Jacira. Coisinhas. Ó, o Gustavo tá falando, uma pergunta, Val. Se no espaço não tem oxigênio, como o sol pega fogo? Pô, não é, menino? Nunca pensei nisso. É que o sol já nasceu com fogo. Ele não pega fogo, o sol ele é, ele é. É o sol ele é reação nuclear, é diferente, não precisa de oxigênio. Ele não pega fogo, ele tem uma reação nuclear. Eleide Gomes, boa noite, cheguei atrasada, mas cheguei, importante que você chegou, joinha também está aqui, que bom, hein, gente? Na Bahia. Ó, tem uma cebrinha que passa por dentro, assim, ó. Vamos deixar bem bonitinho. Bem parecido com o treco aqui. Não se esqueçam, pessoal que chegou agora, de deixar um like pro Zé. Clica no botãozinho positivo aí do lado esquerdo do celular. Naquele que o dedinho tá pra cima. Nada de clicar no dedinho nada pra de, baixo. Nada de positivinho plantando bananeira. Eu não gosto de positivo implantando bananeira. Agora vamos fazer umas luzinhas. Ó.
Em todos eles tem um brilhozinho, uns mais fortes, outros mais fraquinhos. E assim a gente vai fazendo os carocinhos aparecerem. Sei que positivinho plantando bananeira deixa pintor triste pinta feio. Então, gente, depois, na hora que eu estiver fazendo aqui uma coisa que não tem tanta exigência de explicação, eu vou contar uma história, um caos. É verdade, Leida. Aqui também está precisando de chuva. Paraná inteiro. Até que tem chovido esses dias, viu? Mas ainda não foi suficiente, amor. Precisa Não, mais não e mais. foi, mas já tá melhor do que tava, né? Teve pior. É. Ó, chegou a gente faz uns brilhozinho. Só que esses brilhozinhos também não precisam ser tão assim branco, né, gente? O brilho mais fortinho, uma corzinha, uma Uma luzinha. pontinha do pincel. Um brilhozinho mais fortinho ainda. Realçando nessas que estão mais evidentes aqui, o brilho pode ser puro, ó. Não precisa fazer em todas, não, senão fica muito ajeitadinho. Não pode ficar ajeitadinho. Nós não queremos que seja ajeitadinho. Antônio José, professor, o espelho do banheiro ficou bom depois de usá-lo na experiência da aula colocando areia. Val do céu, eu fiz uma aula aqui, eu aproveitei que você não estava aqui mesmo, né? Porque daí eu podia pegar o espelhão do banheiro. Olha. Peguei o espelho, fiz uma aula aqui bem legal para os meus membros VIP, mostrando o efeito do espelho d'água, aqueles negócios. A sorte que câmera não pega fedor, porque eu peguei areia lá que os gatos fazem xixi, cocô. Tava um fedor, aquela areia, gente do céu. Meu pai do céu. Daí eu falei assim, agora eu vou pegar essa areia aqui. Pô, eu mudei de ideia, falei, não vou pegar nada. Fiquei com medo. Mas olha, deu certinho. Oi, Depois o espelhão Dorcas, um devolvi beijo, lá. Dorcas. Ó, gente, aqui não, envolvidinho um pouquinho. Pra não ficar assim muito retinho, né? Porque o mamão, ele não é assim tão. Ele tem lá umas coisinhas aqui, umas coisinhas ali. Inclusive aqui no fundo aqui, ó, tem um. Eu sei que os gatinhos aprontaram naquela areia. E o Zé teve a ideia de pegar aquela areia. Vamos fazer aqui umas coisinhas assim, ó, pra não ficar tão chapadinho. Ficar tão chapadinho o negócio. Ó, eu tô pegando branco puro, vou misturar ali com aquele amarelinho para me fazer aqui um contorninho aqui, ó. Obrigada, Dorcas. Diz que o tacho está perfeito, as uvas. É, né? Tudo perfeito. Que bom, gente. É assim mesmo, a gente quer que fique bom mesmo, porque as pessoas estão na expectativa de ver coisa bonita, né? A gente tem que fazer. Claro que a gente, como eu falei, nós somos humanos e estamos ao vivo. E ao vivo a gente corre risco de às vezes não ficar bonito. Porque por mais que a gente seja experiente em pintura, tem hora que a gente dá lá uma bobeada ou esquece alguma coisa. Boa noite, Marilene. E aí, sabe, né? Pode ser que às vezes não fique bonito. Não é que nem uma aula assim, feito, gravado, que aí se não ficar bonito a gente faz outra, a gente só posta depois mesmo o negócio feito. E ao vivo não tem isso não, gente. Ao vivo é ali, se errou, todo mundo viu. Já era. Mas a gente arrisca. A maioria das vezes fica bonito. Temos que tomar todo cuidado na hora de fazer essas polpas. Essas coisas. Antônio José, vixe, pensei que a Val sabia, acabei de te É, entregando. eu tentei aqui fazer ficar engraçado, pelo menos agora, né?
Então, aí eu expliquei, pus, simulei o lago com espelho, Val. Você não assiste o vídeo lá pra você ver? Obrigada, Docas. Ó, gente, antes da semente, tem umas coisinhas, tipo uma casquinha, onde a semente fica em cima. E é isso que a gente vai fazer. Eu amei Simular. pintar esse tacho. É, É, eu pintei ele 2 vezes na minha passadeira. Ficou lindíssimo. mesmo, né? Parece que eu lembro. Eu botei kiwi dentro. Lembrei. Então é isso, já aqui, ó. Aqui a gente dá umas pinceladinhas pra lá, pra cá, pra ficar mais ou menos. Pra não ficar tão chapado, assim, né? E agora, vamos fazer aqui o casquinha do mamão, né? A casquinha do mamão, ele é o amarelo, mas não é um amarelo tão amarelo assim. Ele é meio verdeado. Oi, Margarida. Sim, maravilhoso. Foi em 2012, no Parque do Ibirapuera, em São Luís. Ou, em São Paulo. Eu morava em São Luís e vim para São Paulo. Aí encontrei com a Shirley, com o Zé, o Wagneiro. Ficamos o dia inteiro pintando lá no Ibirapuera. Legal, né? Vamos pôr o amarelão aqui, puro. Primeiro, fazer uma base amarela. Boa noite, Marilene. Acho que vai chover aqui também, ó. Porque tá dando tá um vento e tinha umas nuvens bonitas aí no céu hoje, né? Olha lá, os gatos. Amarelinho, mas não vamos deixar só amarelo, não. Vamos dar uma verdeadinha. Que também não pode ser aquele verdão, gente. Aquele verdão. Tem que ser um verde misturado com laranja, ó. Um verde misturado com laranja. Só que a gente pode misturar magenta com amarelo para fazer laranja. Mas eu vou, já tá ali o laranja, então vai de laranja. E aí, vou fazer um volume. A Vera Lúcia disse que temos direito a 2 aulas no próximo sábado, Zé. Você está É, vendo? se ela soubesse que nós estamos planejando fazer 3 aulas. Lúcia Michelucci, professor, tomei uma medicação muito forte. Vou ter que me recolher. Olha, vai lá dormir, vai lá sonhar com os anjinhos. Boa noite, Lúcia. E a Descansa, minha querida. Depois você assiste aqui quando der. Vai lá sonhar com os anjinhos. Olha que os anjinhos aparecer lá no teu sonho. Você fala pra eles que eu tô querendo, precisando de mais um pincel de luz, de pena, de asa, de anjo. Lourdes Fortuna, boa noite a todos. Boa noite, Lourdes. Célia Peruche. Cadê os joinhas pro Zé, gente linda? É mesmo. Tá faltando joinha. Tá faltando joinha, não? Olha lá, hein? Alda Lemos, não conheço nenhum trabalho seu que tenha ficado feio. Você é o cara dos pincéis. Ah, não, sei lá, né? É assim, né? Às vezes a gente faz, não gosta, mas às vezes, mas o povo gosta, né? Ó, gente. Primeiro faz um fundo amarelo, depois faz um fundinho, faz uma cor verde amarelado mesmo, e vem fazendo um volumezinho. Amanhã tem eu também, Lúcia. Amanhã tem a live da Val lá no canal dela. Vamos lá, gente. Vamos lá. Vou preparar um desenho bem bonito. Hoje eu fui no médico, tomei remédio já. Vou ficar boa do braço, gente. Já tava travando o meu braço. Ela. Amanhã vou estar bem melhor para pintar e fazer meus desenhos, nossos desenhos. É. Ó, faz umas manchinhas numa mão.
para não ficar assim tão liso, assim, tão. Né? Senão fica lisinho demais aquilo. Obrigada, gente. Obrigado pelos joinhas. É isso aí, meu povo. Vamos pintar porque a vida fica mais colorida, né, vó? Com pintura, a vida fica mais emocionante. Tanto para quem assiste como para quem pinta. Eu tô precisando de um querosene limpo aqui mesmo, meu. Deixa eu ver aonde que vai ser possível essa façanha, gente. Aqui. Deixa eu pôr esse aqui sujo nesse outro aqui. Obrigada, Cida. Olha, gente. Vocês não sigam o exemplo. Uns querosene sujo, pano sujo. É só a pintura. Deixa eu pôr um querosene limpo. Sabe por que que eu uso querosene, gente? Tem um querosene que. Esse querosene aqui não é daquele fedido, não. O querosene ele é meio lubrificante também. Ele vai deixar o pincel meio lubrificado. Ele não vai corroer pincel, essas coisas, não. Ele é um. O querosene tem uma reação lubrificante. E é barato, né? Compra no mercado. Terebentina é um negócio muito fedido, um negócio muito forte demais, faz mal, vai dar dor de cabeça em mim. Vai lá, busca café lá então, Val. Agora, gente, vamos partir pra maçã. Pensei de fazer uma maçã cortada aqui, mas que não vou fazer não. Depois, provavelmente, a gente vai fazer mais sombra aqui. Vamos enchendo aqui primeiro, depois a gente vai vendo os detalhes. Vamos fazer a maçã, deixa eu ver se tá seco. Parece que tá. Tá mais ou menos, tá grudando. Então é assim, a maçã, eu já falei como é que era, a gente faz um fundo. Essa maçã aqui é o seguinte, gente, eu fiz esse fundo aqui para fazer um vídeo aí. Então a Voz de Além fez um vídeo para fazer uma propaganda nossa. E eu fiz, fiquei passando esse fundinho aqui, ó. Mas eu não ia pintar, não, porque a pintura tem que ser na live. Só para aparecer eu pintando, né, no vídeo, né? Então eu fiz aqui. Então, como eu fiz e não mostrei para vocês, eu vou falar. Eu fiz um fundo amarelo em toda a maçã. Amarelo. E aí eu peguei uma cor carmim e vim fazendo já os volumes dela, deixando algum lugar assim o amarelo aparecer, né? Então, aí foi só esse pouquinho que eu fiz. E agora eu vou continuar fazendo ela e vou explicar, né? Então, a gente faz uma cor, um verde, pega um amarelinho, pega um pouquinho de branco e faz um pouquinho, e pega um pouquinho de azul e faz um verde amarelado clarinho. Ó. Esse verde mais clarinho ainda. Você não quis botar outra janelinha hoje? E aí, eu não quis botar outra janelinha, ó. Eu vou colocar de vez em quando só a janelinha dupla. Olha, gente. Eu vou oferecer café para vocês, café com leite, ó. Hoje eu deixei só um refletor aceso, ó. Parece que fica melhor, né? Ó, ganhei café, ganhei beijinho. Ó, café com leite para vocês. Deixa eu mostrar, né? Considere Elda Mendes, tomado. estarei lá para assistir seu trabalho, que também gosto muito. Melhoras para você. Obrigada, Alda. Célia Perucci, esse mamão ficou simplesmente maravilhoso. Obrigada, Célia. Dorcas Rodrigues, pensei que fosse pêssego. Não é. É, do jeito que tava parecendo mesmo pêssego, mas aí vai surtir outros efeitos para surgir uma maçã.
Peraí, gente, tô bebendo café. Pronto. Tá trovejando, ó. Tá trovoando. Olha, gente, tá trovoando aqui. Provável, se acabar a luz... Ultimamente tá assim, todo dia tem temporal, chuva. Se acabar a luz, se parar aí, de repente sumiu a live. Aqui acabou a luz. Aí vocês podem ficar tranquilo que a gente volta. Não, talvez nessa mesmo, mas se tiver um temporal muito forte, assim, a gente não volta mais, né? Ó, esse verdinho que eu falei, um verdinho quase branco. Ele fica bem aqui, ó. Bem no buraquinho da maçã aqui. E aí, gente, com a cor magenta, aquele dia a Valdilene tava fazendo a live dela. Esses temporais é isso que acontece. É, o YouTube saiu fora do ar bem no momento da tua live, né, Val? É, mas foi no mundo todo. Em alguns lugares estava funcionando, ficou e outros não. Ficou só em alguns lugares funcionando, tinha quase 200 pessoas assistindo. De repente, ai, de ação, fiquei com tanto dó. Mas é assim mesmo, gente, aqui é assim mesmo. Tem dia que a gente vai fazer uma coisa que todo mundo tá querendo, aí vem bastante gente, tem dia que não. Olha, o Gustavo contou uma piadinha agorinha aqui, ó, bem legal. É? É. Conta aí pra nós. Vou contar uma piada. O bombeiro não anda, ele só corre. Aí ele separou assim, só corre, kkkkk. Ô, Gustavo, meu filho é bombeiro lá no Maranhão. É mesmo, né? Ainda bem que ele não falou mal do bombeiro. Só corre mesmo. Aí, gente, agora com carmim puro mesmo, a gente vai fazer, vou fazer daquela maçã vermelhona. Ó, ela tem um risquinho. Então, hoje acho que não precisa contar causa, né? Pô, o pessoal não estão pedindo. Hoje o pessoal não quer, hoje o pessoal quer só pintura, nada de causa. Eu acho que eu vou fazer uma sessão, uma live de pintura e caos. Não vou explicar nada, só vou contar caos e pintar. Seria tão bom se as pessoas também pudessem contar. Pois é. Olha, gente, agora vocês veem. Ó, é como se fizesse a curva e tudo quanto é risco encontrasse aqui no meio. Então, ó, vai lá, meio. Ó. Escola de Pintura da Fran chegou! Boa noite, minha fada madrinha! Boa noite, minha flor querida! Boa noite, Fran! Seja bem-vinda! Ó, a Vera Lúcia tá aplaudindo essa aula aí só com caos. É. Então, gente, eu tô querendo fazer. Esses dias atrás eu fiz uma live de música. Só que eu fiz surpresa, né? Ninguém sabia. Beijos pra ti também, Fran. O Amilson também quer que você faça live enquanto causa. É, então vamos fazer uma live de causa. Porque causa que não falta, mas eu não posso ficar contando só causa aqui. Porque aqui é todo mundo, tem muita gente que vem aqui exclusivamente pra aprender. Agora se a gente anuncia, ó, vai ter uma live de causa. Daí sim, né? Né, Val? Aí já, quem não gosta disso, não vai. Mas quem gosta de caos, daí vai que vai correndo. Olha, os risquinhos da maçã, ó. Aqui
aqui embaixo da maçã, ó, onde está escondido. Ó, aonde está escondido, a luz está assim, ó. Aonde está escondido, é escuro. É a novata? Celeste, boa noite também, querida. Não, aqui é. Chegaram agora. Tem muita gente chegando agora. É. Um abraço, um beijo para Dona Benedita de Poços de Caldas, que é dona desta obra que o Zé está terminando de concluir com todo carinho. É. Um beijo, Dona Benedita. Ela não fala aqui no chat, mas ela está assistindo a gente. Por que ela não fala no chat, Val? Acho que acho que é na televisão que ela está assistindo. Ah, é. Na televisão é mais complicado, né? Boa noite, Celeste. Ó, gente. Assim, as maçãs tem aquela, tem as manchas dela, ó. Temos que ter uma mancha fortona. Quero fazer daquela maçãzona vermelhona, aquela que quando tá meia verde fica azeda. Aquela lá que eu quero. Você conhece, né, Val? Uhum. É carmim que eu tô usando aqui, de carmim. Mas se vocês estiverem usando as cores primárias, as cores base, aí é magenta. E um pouquinho de preto, que dá esse, dá o carminho. E você tá fazendo os efeitos com o pincel de ladinho para ficar aqueles risquinhos. É pincel de ladinho, isso mesmo. Isso mesmo, gente. Aqui a. Aqui a Valdilene também manda. Eu explico tudinho, sim. Pincel de ladinho. Só que conforme vai chegando pra lá, vai tirando o pincel, ó. Não pode fazer o riscão, ficar que nem louco. Até lá. Não é assim. Quando chega no meio, esse que vem aí de cima, quando chega no meio, aí ele sai, ele some. Uhum. E o que vem de baixo também, vem quase no meio, que a gente aperta o pincel na hora que vem com a tinta e vai soltando levemente pro tracinho e afinando. Deixa eu ver no celular como é que tá a imagem. Porque parece que lá no meu monitor lá não tá parecendo tão bonito. Tá porque... bonito, sim. Lindíssimos. Então, gente, ó, de vez em quando dá uns toquinhos assim, ó, porque, ó, ela é cheia das coisinhas. Ela tem uma corzona assim, fortuna. É pra fazer a maçã gostosa. Sabe aquela maçã que terminou de colher? Essa que é gostosa. É. Mas tem uma maçã que eles pegam, colhem sem estar boa de colher, é um pouco verde, que termina de amadurecer nas prateleiras dos mercados, aí fica bem pombada, como dizia a minha mãe. Sem cor, sem vida. Aí, gente, ó. Tá ficando linda. Fundo amarelo, depois faz um envolvido já com carmim mesmo. Depois, o próprio carmim, com tinta pura, vem fazendo esses... essas manchas, esses riscos, ó. No fim eu tô fazendo tudo diferente do que eu, da foto ali. É que eu lembrei dessa maçã aqui e eu fiquei doido pra fazer ela. Só que é o seguinte, gente. Não acabou. Agora vou limpar o pincel, porque agora tem querosene limpo aqui. Vou limpar o pincel. Olha, tá trovoando mesmo. A linda atriz, gente. Cheguei agora, tô atrasada. Sem bilhetinho, por favor. Estava na reunião do condomínio. Olha.
Olha lá. Boa noite a todos. Boa noite, minha linda. Seja bem-vindo. Rosana Longa, boa noite. Boa noite, querida. Aline Gomes, boa noite. Olha, gente, tá dando trovão. Então, já se sair, sumir a live, porque acabou a luz. Mas não se preocupe, porque o Zé vai fazer live uma atrás da outra. Eu tô planejando fazer 3 lives por semana, gente. Vou pensar aqui o dia que vai ser. Porque eu tô com muito serviço e eu quero fazer esse serviço nas lives. O Gustavo hoje tá bom de piadinha, hein, Gustavo? Tô gostando de É? ver. Ele tá contando? Ah, hoje então não preciso nem eu contar causa, nem nada. Olha É o aí, ó, a Gustavo aí. piadinha do Gustavo. Vou Vai ler. lá, lê. Deve ser difícil ser professor de natação porque você ensina e os alunos só nada. Eita! Vera Lúcia, Val, agradeço o professor pela dica do projetor. Eu comprei o tomate. Estou amando o primeiro que comprei, não prestou. É, eu falei, e é baratinho. Incrivelmente, quando eu comprei aquele projetor, eu comprei meio cabreirão, sim. Eu falei, esse projetor não presta, porque é muito barato. Por esse tanto de luminosidade. Ó, gente, tô fazendo agora. Ah, espera aí. Antes de eu Boa falar. noite, Rubem. Rubem Perini. Boa noite, querido. Anilson Gomes, parabéns, Zé. Que obra maravilhosa. Obrigado. Obrigado. Ó, depois que vocês fazem isso, vocês pegam um azul, Ah, um eu amo pouquinho de magenta, esquisito. clarinho, um pouquinho de branco, e vem fazendo as nuances com essa cor. Eu não sei se ela tá aparecendo aí, porque muitos efeitos a gente faz e não aparece, né? A webcam inibe às vezes algum efeito. A Sil, ela foi, ai meu Deus, ela falou que ela não ia poder estar aqui, que se desse tempo ela viria. Ela foi não sei aonde fazendo não sei o quê. Né, vó? Uhum. Ela falou que ia não sei aonde fazendo não sei o quê, não sabia que hora que volta. Nossa, Sabe ela pra quê falou também? para mim, só que eu esqueci. Mas que se desse tempo ela ia voltar, acho que era a igreja. Ah, é. Olha, gente, agora tá aparecendo esse roxinho aí, vó. Do efeito? Tá. Deixa eu ver aqui. Ah, mas não tá tanto assim. Tudo bem. Acho que vai chover mesmo, hein? Agora, eu vou pegar um pincelzinho fininho. Luzia Amaral diz que está ficando lindo. Está dando os parabéns. Obrigado, Luzia. Olha, gente, se começar a dar muito trovão aqui, nós vamos parar a live, né, Val? Porque senão vai queimar nossos Não, se você equipamentos. acelerar um pouquinho. Não, tá trovoando, Val. Tá lampeando. Se continuar muito forte assim, a gente. Porque eu já queimei meus equipamentos uma vez por causa disso. Mas aí, se eu parar, por exemplo, aqui, eu continuo essa live, nem que seja depois. Amanhã mesmo, de um jeito. Depois que a Val fizer a dela, eu abro de novo aqui a minha e termino. Isso se acabar aqui a luz ou qualquer coisa acontecer, eu tiver que parar. Voltando para a uva. Tô evidenciando agora essa da frente aqui, ó. Não precisa se envolver de deixar assim lisinha, não. Porque senão a gente também não quer que fique tão fotográfico, né? A gente quer que fique pintura. A gente quer que a pessoa olhe e veja uma pintura linda aqui. A Rosana Longa, quero comprar o pincel mágico do Zé que desliza na mão dele. Oh, meu Deus! Vanilde Leite, boa noite, Val. Boa noite, Zé. Parabéns. Obrigada. Maria Delcina, boa noite. Boa noite, Maria Adelcina. Adelcina. Agora o cabinho da maçã. Bom, Tomara que não tinha seja 100 pra ser. pessoas, mas agora tem mais de 100. É, hoje não vai dar muita gente por causa das chuvas. Até aqui eu acho que ainda vão ter que parar, pelo que eu tô vendo.
pena, mas é, né, melhor do que queimar, né, as coisas da gente e depois ficar aí sem life, tempão. Por enquanto o trovão tá lá longe, ali, meio, não longeão, tá meio perto, hein? Então, já agora os cabinhos. Nem precisa usar esse cabinho, né? Porque a gente compra maçã, não tem com cabinho. Mas aquela história, né? Se não fizer o cabinho, também cadê o cabinho? E é assim que funcionam as coisas. Agora vou fazer um verdinho, um pretinho meio esverdeado. Cadê a Carlina, Ival? Não se esqueçam do like, de deixar joinha pro professor. Uma sombrinha. Eu adoro a chuva. A chuva nunca atrapalha eu. Levar a chuva é sagrado. Obrigada, Angela Regina. Lindomar M. Alves de Altino. Boa noite, artistas. Tá linda essa pintura, como sempre. Obrigada. Obrigado. Como é que é o nome dele, irmão? É dela ou dele? Lindomar. Lindomar? Aí eu não Esse sei. nome pode servir para tanto para homem quanto para mulher. E às vezes, eu estou imaginando que seja homem, mas de tanto para mulher como para homem é Muito bonito. obrigado, Né, Lindomar. Val? Tanto faz para homem, para mulher, o nome é lindo, né? Olha, uma sombrinha. E aí? Depois nós volta na maçã, vamos encher tudo aqui pro quadro já, pra gente conseguir visualizar, né? Ter uma visão abrangente da coisa. Então, esse azulão que tava lá, vou vir pra cá tudo. Pegar um pincel maiorzinho aqui. Lindomar É? é ela. Então, é um nome que eu já vi gente com esse nome que é masculino. Eu tenho um amigo que o nome dele é Altair e tem uma amiga que o nome dela é Altair. Aliás, duas amigas. É uma coisa de Valdeci, é um nome tão bonito. E tanto faz para mulher como para homem, é um nome bonito. Olha, a uva. Vou fazer um azulão. Fundão azul. Obrigada, Tereza. Pouca tinta para não ficar muita. Lembrando que esse pouca tinta aqui é só para quem tá aprendendo agora, assim. Então, pouca tinta é mais fácil de aprender. Depois que tiver prático, daí você pode fazer do jeito que você quiser. Porque quando a gente está aprendendo, se a pessoa não está acostumada a mexer com tinta, se ele coloca pouca tinta, fica fácil dele clarear se for preciso. Entendeu? Agora, se colocar muita tinta, daí quem diz que clareia? Aquela tinta de baixo vai fazer aquele anguzão. Então, é por isso que eu falo, pouca tinta. Eu estou usando pouca tinta aqui porque a gente quer que seque logo a tela também, para poder enviar. Eu estou colocando um pouquinho de preto no azul para não ficar tão azulão assim. Tá doendo o braço, Val? Você não tomou nenhum remédio hoje? Obrigada, Rosana. Eu deixei para tomar porque dá muito sono depois da live. Esse pincel aqui não tá muito bom, não. Olha, o trovão tá aumentando. Vamos lá. Agora vai começar a chover.
que parar nossa live. Aí, gente, vai começar Fátima a chover. Fátima Maria, boa noite, Fátima. Vai chover até granizo. É, tá caindo uns pingos de água aqui, parece pedra. Eu tô achando que é chuva de granizo que vai vir. Gente, acho que nós vamos parar a live. Trovão, chuva pesada, tá vindo. Aí vai ficar um barulhão aqui, não vai entender mais nada. Levar o melhor, né? Meus amigos, nós vamos ter que parar nossa live. Tá vindo uma temporal aqui. E nós estamos com medo de queimar nossos equipamentos aqui. E então, fazer assim. Ah, isso aí tá, já dá pra terminar assim, sem live. Mas eles querem ver, né? Nossa, amanhã de dia eu faço uma livezinha aí. Pra terminar isso aqui na live. É uma pena, viu? Tava tão gostoso, tão animado o negócio aqui, né, Val? Não vai dar pra nós fazer nem a caixinha do mistério. Deixa eu dar mais umas pinceladinhas aqui. Ó, gente, ó. Só pra vocês sentirem. Muitos lugares, muita gente, hoje tá chovendo em muitos lugares. Provavelmente, muita gente não pôde assistir a live. Ó. Uma magenta com um pouquinho de azul. E o branco, para clarear um pouquinho. Essas que estão na frente, assim. É, agora tá trovando bastante. Val, e eu esqueci o vidro do carro aberto lá. Pra variar ainda mais. Olha daí se tá mesmo. Aí, gente, a gente tá fazendo aqui um. Eu tô fazendo aqui uma. Já um delineado. Mas eu vou ter que parar com a live. Porque tá chovendo, já começou a chover. Vai vindo chuva pesada aí. Infelizmente. São Pedro cortou nosso barato. Tá relampejando muito. Tá muito relâmpago aqui. Essa não é a primeira vez que a gente para, né? Acho que teve outras vezes. Uau, vamos despedir do povo aqui. Oi, gente. Obrigado por estar aqui com a gente. Tá relampejando muito lá fora. Tá vindo temporal mesmo. Aí, ó, como o Zé já fez o fundo das uvas, se vocês viram aí, depois ele mostra a tela prontinha na próxima live. Vamos ver. Nós vamos programar uma pra sábado de flores. Vamos ver se sobrar um tempo, eu termino essa e começo da flores na mesma live. É, pode ser. Eu vou terminar essa e começar a outra. Vamos ver. E aí, gente, desculpe aí a nossa... interrupção, mas infelizmente foi força maior. E a gente não quer correr o risco aqui de... Cadê a chave do carro, Zé? Hã? Chave do carro. Ah, nem sei. Será que tá mesmo aberto? Olha lá. É só o vídeo. Gente, muito obrigado por tudo. Desculpe a nossa interrupção. É a culpa de São Pedro. Depois vocês mandam um WhatsApp pro São Pedro lá, perguntando, tirando satisfação com ele.
Eu vou colocar São Pedro no nosso grupo Família da Arte, só para nós conversar e perguntar para ele se vai chover, se eu vou poder fazer live ou não. Então é isso aí, gente. Muito obrigado por tudo. Eu vou terminar esse quadro aqui no sábado e vou continuar um outro quadro, um quadro de flor que eu vou fazer. Então até lá, gente. Muito obrigado por tudo e até sábado.